Olá, estamos começando mais um Bom Vivan, retornando aos estúdios do SBT em Florianópolis para todo o estado de Santa Catarina. Hoje você vai rever as emoções do show do Guns N' Roses. Nós vamos mostrar todos os detalhes da passagem do grupo por Floripa, com direito a entrevista especial com a banda. Tudo isso daqui a pouquinho. O nosso programa, você sabe, né? Tem um oferecimento da Le Monde Citroën, das óticas Diniz Prime, dos sorvetes Trioto Gelato e também do Shopping Casa e Design. Relaxe, aproveite, porque o nosso Bon Vivant já está no ar. De volta com o nosso programa, já já vamos mostrar imagens do show do Guns N' Roses. Mas antes, você que gosta e frequenta Balneário Camboriú, essa semana inaugurou a nova loja da Le Monde Citroën na Avenida do Estado, número 630. Em breve nós vamos mostrar aqui, no programa, todos os detalhes dessa linda loja que fica no tradicional caminho entre Itajaí e Balneário Camboriú. Agora eu sugiro que você aumente o volume do seu televisor. Afinal de contas, vem aí! Uma matéria bem especial sobre a passagem do Guns N' Roses por Santa Catarina. Aperte o play e curta em alta definição no SBT em todo o estado. Senhoras e senhores, eu tenho o prazer de estar aqui ao lado rodeado de Guns N' Roses. We were just walking on the beach and we found Leo. Here is Leo. It's not the first time in Brazil and Florianópolis. No, second no. For me, second time in Florianópolis. Second time. And you are... Five, ten times. He's almost Brazilian. Yes. He loves Brazil and you love Florianópolis. I love every place in Brazil. Guys, tonight is the night. You have a great show. And Florianópolis waiting for you. And tell me about the show. That's going to be amazing. Out at Devassa stage, Posh Club. Where we played last year. Fantastic. Beautiful people here. Bom. In Santa Catarina. They used to say. O Chris Pitman é o tecladista do Guns N' Roses, Mr. Frank Ferrer. Frank, ele é cubano. Habla um pouquinho espanhol. Habla um pouco espanhol, sim. Habla espanhol, sim. Baterista do Guns N' Roses. Tell me about the hits. We're playing all the hits. The first music. Right. We'll play. We're playing all the hits. So if you're gonna come to the show, you know, Sweet Child of Mine, Welcome to the Jungle, Night Train, November Rain. We'll play them all. November Rain. When I look into your eyes, I can see a love restrained. Yeah. November Rain is the very, very beautiful. Yeah. Song. Every time we play it, it rains. Ok, yeah, Guns N' Roses na Praia de Jurerê Internacional, exclusivo pra você do SBT Meio Dia, pra Leo, você do Bom Vivant. Leo! Thank you, Frank. Thank you, Chris. Obrigado, Brasil. Carlos, que expectativa para esse show hoje, hein? Eu acho que vai ser bem legal. O show está aberto a menores de 18 anos só acompanhado, mas vai ser bem legal.
Tinhas esse sonho e hoje tu vai realizar, então? É, que eu sempre quis ver. A minha mãe também já foi já no show quando eles eram mais jovens. E você, Maria Tereza, trazendo o filho pela primeira vez, é muito melhor curtir o show junto com o filhote, né? Ah, é maravilhoso. Nossa, eu fui quando eles eram bem novos, no segundo show do Rock in Rio, e agora tendo a oportunidade de trazer ele, é o meu sonho. Eu sou super fã deles. Eu tô aqui com a Josi, que veio direto de Criciúma pra assistir esse showzaço do Guns hoje. Que presente pra gente aqui de Santa Catarina, né? Nossa, até que enfim, né? Trouxe um showzaço pra gente. E é a primeira vez que vai assistir o Guns? Segunda vez já. Segunda vez assistiu antes aonde? Eu assisti em São Paulo já, primeira vez. E agora? Super animada, então. Ai, ah, ingressinho na mão, ó. Vamos. Então, olha pra assistir. Então, querido, chama o Guns aí pra tocar pra gente. Uhul! Jennifer, essa argentina que veio hoje aqui curtir o show do Guns em Floripa. Que bacana, hein, Jennifer? Muita expectativa pro show do Guns hoje. Muita, muita expectativa. Tô super animada. É a primeira vez que vai pro show do Guns? Aham, é a primeira vez. Então curte bastante, bom show pra ti. Obrigada. Eu tô com esse pessoal de Joinville que veio aqui curtir o show do Guns hoje. Tá super animado, é isso mesmo, pessoal? Tá demais, é o show das nossas vidas hoje. Aqui no dia 1º de abril, e não é mentira, Guns está em Florianópolis, que showzaço! Maravilha, obrigado a vocês, obrigado pela força, Bom Vivan, sempre um grande parceiro nosso. Bom, é um orgulho, depois de tantos shows, Beyoncé, Black Eyed Peas, trazer a minha banda preferida, que eu sou um fã de rock and roll, e conseguir produzir a banda dessa, desse peso, que nem Guns N' Roses, é um orgulho pra minha carreira, 25 anos de trabalho, trazendo Guns hoje pra Floripa. E você é um orgulho pra gente de Floripa, porque alguém daqui tão empreendedor, a ponto de trazer um show desse, muito nos orgulha. Parabéns, Rô. Bom, obrigado, obrigado pela força. Eu acho que agora a gente consegue abrir caminhos para outros produtores trazerem mais shows. Cabe muito bem o rock and roll. O rock and roll tá ressurgindo com força total. As bandas antigas estão vindo muito bom de novo. Então, pô, tomara que todo mundo invista nesse meio, trazer mais bandas de rock. Tem muita banda de rock boa. Nós vamos trazer, nós vamos fazer nosso trabalho. Come on!
Você está assistindo o nosso Bon Vivant, que tem o oferecimento da Arquitetura do Sono, uma loja que vai cuidar muito bem do conforto do seu sono, situada na Avenida Madre Benvenuta, e também da Premier Houses, uma imobiliária especializada no norte da ilha de Santa Catarina. Aliás, gente, a Páscoa está chegando, e se você já escolheu o seu destino for Florianópolis, faça agora a sua reserva com as melhores opções de imóveis que você encontra na Premier Houses em Jurerê Internacional. Hora de irmos ao Shopping Casa Designer, na SC401, em Floripa. O maior endereço de decoração de Santa Catarina, o Shopping Casa Design reúne mais de 20 marcas reconhecidas no mercado nacional e internacional. São móveis assinados, planejados, objetos, adornos, tudo para os mais variados estilos de vida. O Shopping Casa Design fica na SC401, acesso às praias do norte de Florianópolis. Dentro do Shopping Casa Designer aqui na SC401, a gente já encontra a Domani Designer. Viviane, aqui uma loja especializada em interiores. Isso, na verdade nossa loja é especializada em vários tipos de revestimentos. Grande parte deles são exclusivos e trabalhamos com uma infinidade muito grande de materiais. Tanto de louças, metais, spas, eletrodomésticos, finos. Então a gente consegue atender um público grande nessa infinidade de produtos que temos. Agora, o público que quer trazer a novidade para dentro da sua casa e não tem um especialista do lado, ou seja, vocês aqui têm a solução para vender. Afinal de contas, posso perceber que há muita novidade para se colocar tanto no piso como nas paredes. Isso. A nossa loja também é um diferencial que nós queremos implementar na cidade, que é uma equipe formada só por profissionais da área. Eu sou arquiteta, temos designers, então tem uma equipe bem qualificada para estar assessorando tanto os arquitetos a estar especificando e os clientes também que não tem um profissional para estar assessorando. Então nós trabalhamos com os projetos e já na especificação de todos esses itens que a gente já levantou aqui. Se você gosta de designer, a Domani Design fica situado na SC401, dentro do Shopping Casa Designer. Além dos pisos, revestimentos para a parede, para o chão, existem também eletrodomésticos que se tornam um objeto de desejo. Isso. Os elétricos que a gente trabalha são importados, uma linha da Kenwood, que além de tudo da qualidade, que vem competindo com produtos praticamente industriais, tem design incrível para que a cozinha fique mais bacana ainda. Maurício Alves estava nos contando a importância dos objetos vindo da Europa com exclusividade da sua loja. Então, Léo, a gente trouxe bastante coisa de fora para Floripa, materiais que não tinham aqui. E eu acho assim, que vale ilustrar desses que a gente trouxe, que o pessoal pode vir aqui conhecer. A gente tem a empresa mais antiga de mosaicos de vidro do mundo, representada aqui dentro da loja, tá? Então preste atenção nesse vídeo que você vai assistir agora. Há quatro gerações, a loja Orsoni de Veneza guarda preciosos segredos, receitas transmitidas de pai para filho, que tomam vida nas pastas de vidro do forno de 1800. Uma sabedoria única faz parte da vida desses muros. Aqui trabalha o mais antigo e único laboratório do mundo capaz de fabricar as pastilhas de vidro do autêntico mosaico veneziano. O mosaico em folha de ouro que atinge o topo da luminosidade e rarefação na arte bizantina,
os esmaltes do Renascimento de Murano, insuperáveis pela intensidade e aquela amplitude de cores contadas até hoje na Biblioteca da Cor. Orsoni, um daqueles pequenos lugares da Itália que contribuem à grandeza do mundo. Aqui se renovam e se perpetuam aqueles fragmentos de cores e luz que através dos séculos continuam a adornar a Basílica de São Marco em Veneza, o Duomo de Monreale na Sicília, a Basílica de São Vitale e os primeiros e mais importantes monumentos cristãos de Ravenna. Informação, cultura de qualidade você encontra aqui no Shopping Casa Designer, dentro da loja Domani, que fica situado bem na esquina, em frente à pracinha. Um charme visitar o Shopping Casa Designer. Obrigado, Léo, por essa entrevista, e a gente aguarda os clientes aqui. Vai ter o maior prazer em atender. Acelere a sua banda larga com a Net Virtua, a banda larga mais rápida do Brasil, segundo a revista Info, com a melhor performance de downloads na velocidade de 120 MB. É mais um motivo para você ter a banda larga mais assinada do país. Aproveite essa promoção e dê um upgrade na sua banda larga 30 MB por apenas R$ 59,90 ao mês no Net Combo HD por 6 meses, e ainda leve Wi-Fi grátis. Ligue 4004-8844 ou acesse net.com.br e consulte condições de aquisições. Todos os domingos, na Forneria Espacio, em Jurerê Internacional, tem a Guerra das Pizzas. Quem vai mostrar essa saborosa brincadeira é a nossa repórter Chay Pierre. Bia Mello, que faz parte da dupla do Léo Coelho aqui hoje na Guerra das Pizzas. Veio para Florianópolis nesse encontro maravilhoso. Vocês não devem estar conhecendo ela, porque ela está sempre de chapéu, sempre bem trajada de gaúcha, embora seja catarinense de Laje, no seu programa que passa todo domingo às 10 da manhã. É isso, Bia? É isso mesmo. A gente está muito feliz de estar aqui, né, nessa brincadeira gostosa. Hoje, vestido informalmente, né, porque estamos nessa confraternização com os amigos do SBT. E como você falou, estou sempre caracterizado, chapéu, a bota, participando dos eventos. Então, às vezes, eu até tenho que me apresentar. Quando não estou a caráter, eu falo aqui é a Bia sem chapéu. Até brinco com as pessoas. E hoje é a Bia sem chapéu. E vocês vão encontrar a Bia, então, todo domingo de manhã, às 10 horas no SBT. E hoje vão conhecer a pizza dela aqui na Guerra das Pizzas. Confere com a gente. Agora com a Yudiane Silva, que é uma das integrantes dessas duplas que estão disputando hoje aqui na Guerra das Pizzas, nesse início de semana que está reunindo essa galera legal da SBT, né, Yudi? Então, é uma galera muito legal, aliás, é de todo o estado, né? A gente tem um pouquinho de Criciúma, um pouquinho de Chapecó, um pouquinho de Joinville, Florianópolis, Blumenau, a gente tem todas as sucursais aqui conosco, né? Então a gente teve um encontro de jornalismo, de comercial também, da área comercial principalmente. Eu quis estar lá no meio um pouquinho junto, né, para conhecer como é que funciona. Hoje a gente falou sobre BOP e é importante conhecer isso. E
depois dessa guerra das pizzas, que não foi uma guerra, foi mais uma brincadeira muito legal. E eu agradeço o Léo pelo convite. Uma brincadeira deliciosa que vocês vão acompanhar hoje aqui com a gente. Dedicato aqui, colpevole innocente, perso in questo mare, si arreso alla corrente, chi non è mai stato vincente. Vocês estão acostumados a ver o Marcelo Martins todo sério no SBT News, que passa todo dia de segunda a sexta-feira às 7h20, é isso, Marcelo? E hoje ele está aqui na Guerra das Pizzas, descontração. E como é que está essa disputa aí? Essa disputa, num primeiro momento, me deixou assim um pouco apreensivo, porque, primeiro, por nunca ter participado do conceito, embora conhecesse através do Léo, né? E depois, pelo fato de ter que elaborar um cardápio. Daí, como a Yudiane era a minha parceira, eu pensei em sugerir para ela e aceitar também a sugestão dela para que a gente partisse para algo mais forte, mais consistente, uma pizza mais elaborada, mais temperada. Algumas pessoas não têm esse hábito, né, do tempero mais forte na comida. Num primeiro momento reagiram de uma maneira, ó, que forte e tal, mas gostaram. E depois de uma boa pizza, daquele seu almoço especial, olha qual a melhor sugestão de sobremesa. Sim, sorvetes Trioto Gelato. Os sorvetes Trioto Gelato são feitos com produtos especiais e você encontra essas delícias nos melhores restaurantes de Florianópolis, além do quiosque do Shopping Iguatemi e também da loja da Avenida Rio Branco. Lembre-se, a melhor sobremesa durante todo o ano é o Trioto Gelato. Você que ligou a sua televisão agora, esse é o nosso Bon Vivant, transmitido todos os sábados, sempre às 12h30, aqui no SBT Santa Catarina. E você sabia que faz mais de 300 anos que o café é a bebida mais popular do mundo? Por isso, a dica é o Café Jurerê, que deixa a sua tarde ainda mais saborosa. O Café Jurerê possui certificados de alta qualidade, tipo exportação, sendo 10 produtos diferentes, proporcionando o melhor cafezinho brasileiro. Agora com novos sabores, o café Jurerê Gourmet, sabor intenso, achocolatado e com certificado de indicação geográfica. É isso mesmo, você sabe de qual região seu café veio e assim reforçando a qualidade dos produtos Jurerê. Ainda tem o café Jurerê Superior, aroma intenso para todos os momentos do seu dia. Uma delícia! Conheça os produtos Café Jurerê, todos com selo de qualidade. Café Jurerê, o primeiro fabricante de Santa Catarina a utilizar papel certificado em sua embalagem. Café Jurerê, coloca sabor à sua, à nossa mesa. E uma última informação, hoje às 18 horas tem missa em honra ao Nosso Senhor Jesus dos Passos na Capela Menino Deus. E às 20 horas tem a transladação das imagens do Senhor Jesus dos Passos e Nossa Senhora das Dores na Capela do Menino Deus para a Catedral Metropolitana de Florianópolis. Curta muito o seu fim de semana com muita fé e diversão. Aproveite, a gente se encontra no próximo sábado aqui no SBT. Forte abraço, tchau!